Eu tava aqui no estúdio 2, agora tô no 1, de volta pra todo o Brasil com essa Oliveira do Pingo d'Água, né? Pra todo o Brasil. Peguei uma pimenta braba lá, fui experimentar a bicha pra ver se a bicha é boa mesmo, né? Fazer a conserva. Parti ela na unha, meti a língua nela, a bicha queimou. Já, rapaz, parece uma bicha ardida mesmo, né? E eu pensando que a pimenta não ardia, a bicha parecia uma pimenta dedo de moça. E a bicha toda vermelhinha, bonitinha. Falei, ah, essa aí não arde não. E mordi a bicha lá e falei, agora vai ver se arde ou não arde. Meti a língua no meio da semente da bicha, a bicha pipocou tudo os beiços. Falei, a bicha bruta da moléstia. Eu falei, agora eu vou fazer uma conserva do jeito que eu quero. Juntei umas bolinhas com as bicudinhas, com as malaguetinhas, com as malaguetonas, com os dedos de moça, com tudo junto, um pouco de sal, um pouco de azeite, um pouco de óleo, e fiz uma conserva da moleste agora. Eu quero ver se esse trem não arde mesmo, é pra arder mesmo, isso aí é pra, fiz, tá meio ardido, isso aí é pra queimar mesmo. Eu tava aqui no estúdio 2, agora tô no 1, de volta pra todo o Brasil com essa Oliveira do Pingo d'Água, né, pra todo o Brasil. Peguei uma pimenta braba lá, fui experimentar a bicha pra ver se a bicha é boa mesmo, né, fazer a conserva. Parti ela na unha, meti a língua nela, a bicha queimou já.